Timoroan continua na dodo mbara ilior, tamba vencimento e arai laran la suficiente ato responde ba necessidade moris tempo agora nian. Presidente do Partido Democrático, lhe usa o programa Grande Entrevista e Estúdio do ICMM Bora, segunda semana na Atetem. Fenômeno juventude Sira Hili da Lamba Buca Serviço e Arelior, também menos campo de trabalho no salário mínimo. Nebe Timor-Leste e Ha, la balanço a situação Moris e a era moderno, né? Campo de trabalho não é menos e quase que susar teves para jovens Sira. Segundo, serviço mais vencimento na Kiki. Nebe Maca. La bele usa o sane de ne para ba necessidade básico e mos hane mori sane san mori saudável han san ema. Sim. O sane be ke kik te ves, salário ne be ke se kik te ves. E ad liutan balu la consegue tona escola remata, mas la consegue retan serviço. Então, ita quase que 20 anos sona, ita independente, e ano em que está tempo ona para ir rede, né? Sim. E tem que halona gestão ba recursos humanos, né? Ho adequado, ho didiak. O Kunai Sira, a Hu Husi se festado Zeramos Horta, primeiro-ministro, membro do governo, parlamento nacional, no diplomata Sira, ao esforço OIUEN, a tu resolve Timor-Leste Sira ne bem enfrenta problema e reeleu, a nessa acontece em Portugal, no Abu Dhabi, mas bem loron baloron Timor-Leste Sira continua a rolar risco, rodiba reeleu, tamba ação hira que nebe durante ne o Kunai Sira halo, cidade bele soluciona exigência na cidade de Moris nebe Timor-Leste Hasoro e ha Nirain Rasik. Liu-liu e a era moderno nebe halo na cidade de Moris, ema iridak nian aumenta babebei. Equipa cobertura, GMN.